Olá, muito bom dia, seja bem-vindo ao Programa É Nosso. Hoje é terça-feira, 26 de novembro de 2019. E o nosso assunto de hoje é o Alfa por um Dia. Está aqui conosco o diretor regional do Alfa, o Orlando Filho. Certo? Bom dia, tudo Márcio. Bem? Seja tudo bem-vindo. Bem? Obrigado pelo convite. Ô Orlando, que história é essa de Alfa por um Dia? É um evento, é um encontro? Como é que vai funcionar? Legal. O Alfa por um Dia, Márcio, vai ser um evento que nós vamos fazer agora no sábado, na nossa unidade aqui em Toledo do Alfa. O Alfa já está no terceiro ano aqui na cidade de Toledo, né? Nós começamos as atividades aqui em 2017. E é um evento para a gente mostrar para os pais que têm filhos na educação infantil fundamental 1, que querem conhecer um pouco do Alfa, para experimentar como se fosse um dia de aula no Alfa. Eu costumo falar para os pais que têm crianças na cidade, né, que é educação infantil fundamental 1, que é muito difícil o pai entender o que uma escola entrega e que tipo de evolução que ele tem quando ele tem essa idade. Que é muito diferente de uma criança que está, um filho que está no ensino médio, que você entra e pensa que você vai colocar o seu filho no ensino médio para passar no vestibular daqui a 3 anos. É diferente, é uma construção. Então, a educação mudou muito nos últimos anos, Márcio, e a gente está com algumas metodologias que a gente traz muito inovadoras no Alfa, e esse dia vai ser um dia de experiências para isso. Vão ter oficinas na unidade em que os pais e as crianças podem participar para entender como que é um dia numa escola do Alfa. Mais ou menos para a gente entender, vão ter os professores lá, aí, por exemplo, tem aula de matemática, vai estar lá o professor de matemática explicando, é mais ou menos assim ou não? O que a gente vai fazer, sem entender? O Alfa, o Márcio, é uma escola que surgiu, né, sempre foi focada em excelência acadêmica. Tanto que hoje, se você olhar no Paraná, aí nós somos o maior aprovador de medicina, que é o vestibular mais concorrido, temos os maiores resultados expressivos. Em todas as faculdades públicas aqui do Paraná, nós temos aprovados. Então, a nossa excelência acadêmica vem de muito tempo e a gente tem ela na base. A excelência acadêmica é o que você falou, é a matemática, o português, a geografia, são as matérias. Porque o ensino médio, o antigo segundo grau, ele é a ponta, mas se você não tiver uma base, não adianta chegar na ponta que não vai ter o resultado esperado. Exato. Só que nesse dia nós não queremos mostrar a nossa excelência acadêmica. Certo. A gente quer mostrar para os pais 3 metodologias que a gente tem hoje dentro do Alfa, que são matérias que os alunos têm aula, que são muito importantes que a gente entrene para a formação enquanto indivíduo, desde as crianças pequenininhas. E aí são 3 coisas diferentes. O primeiro é um programa de habilidades socioemocionais, Márcio. Hoje, quem está um pouquinho mais antenado com a educação, sabe que a BNCC, que é a Base Nacional Curricular Comum, já exige que as escolas tenham um programa de habilidades socioemocionais. E habilidades socioemocionais, Márcio, é falar sobre sentimentos. Então, eu costumo falar para os pais que na minha época, na sua época, a gente não aprendeu a lidar com raiva, com medo, com frustração na escola. Era na prática. Era na prática. Até hoje é. E aí, quando a gente sai da escola e vai para o mercado de trabalho, a gente vai para uma empresa que a gente tem um chefe, que a gente tem que trabalhar em equipe, que a gente tem que ser proativo, a gente tem que desenvolver isso, né? Ou se acostumar com isso. Então, no Alfa, a gente tem uma matéria chamada LIVE. Nessa matéria, os alunos, desde 2 aninhos, eles têm aulas de habilidades socioemocionais. Então, nesse sábado, vai ter uma oficina disso, de LIVE, como professora dando uma aula. E vai ser muito legal, porque os pais vão participar junto com os alunos. Às vezes, Orlando, me corri se eu estiver equivocado, mas às vezes essa participação mais ativa do pai, que eu acredito seja essa também a iniciativa, né, de atrair o pai, faz uma diferença muito grande no ensino da criança, principalmente. Faz, porque, por exemplo, essa matéria, Márcio, não é uma matéria que vem só da escola. Tem uma apostilinha para o pai e tem uma apostilinha para o aluno. Olha. O aluno, quando ele está aprendendo, quando ele é muito pequenininho, né? Ele tem 2 aninhos, ele aprende de forma lúdica, ele aprende por forma de histórias. Então, nós temos personagens em cada ano, cada personagem vive uma situação que o aluno se identifica e identifica o sentimento, né?
E quando ele chega em casa, ele conversa com os pais, né? Ele conversa, ele fala daquela situação e tem até um livrinho de histórias que o pai segue também. Então, as habilidades socioemocionais é uma matéria. Os alunos têm uma vez por semana em todas as turmas do Alfa, até no ensino médio. E é um grande resultado hoje nosso de formação, porque o feedback que a gente tem dos pais é: nossa, eu vi meu filho falar sobre empatia quando ele tinha 6 anos, né? Às vezes eu ouvi uma mãe na semana passada falar: nossa, o meu filho pediu para eu ter calma e me colocar no lugar dele. Olha aí, que é uma coisa que eu não sei quantos anos você tem, também não vou perguntar. Eu tenho 31. Então, a nossa geração, eu sou um pouquinho mais velho, né, mas a minha geração era até proibido falar sobre sentimentos, né? Exatamente. Quer dizer, o homem não chora, aquelas coisas, né? Que você acaba tendo que... Eu puxei tudo aí, né, Aline? Puxei. Mas tudo certo. Então, essa de socioemocional... Essa de socioemocional, que a gente vai ter uma oficina. Certo. Tem uma outra que a gente chama de TEC, Márcio. E aí, vou lembrar da nossa época também, né? E aí, assim, grande parte das aulas ainda é assim hoje. Quando nós assistimos aulas da nossa época lá, quando a gente estava na educação infantil, fundamental, ou Fundo 2, a gente sentava, entrava em sala, sentava na cadeira, o professor começava a escrever no quadro e a gente copiava. Isso. O aluno é receptor e o professor é expositor. A gente chama isso de metodologia passiva, onde o aluno, ele é recipiente do conteúdo. O professor explica, ele absorve ali e depois ele vai exercitar. O que a gente chama de metodologia ativa é quando o aluno, de fato, participa da construção do conhecimento, quando ele faz alguma experiência, quando ele está envolvido no desenvolvimento. As metodologias ativas estão cada vez mais comuns e elas ativam a criatividade, a proatividade, o trabalho em equipe. É o que a gente chama de mão na massa. E a gente também tem uma matéria na Educação Fundamental 1 que a gente chama de TEC, que é Tecnologia e Experiências Criativas. Então, os alunos têm uma aula por semana, em que, é claro, é dividido os módulos certinho, mas eles realizam experiências de aprendizado com interdisciplinares. Então, vou dar um exemplo. Um aluno de 7 aninhos, ele recebe uns robozinhos lá, eles se dividem em grupos, eles têm que conectar para acender o LED em determinado circuito. Então, tem um pouquinho de experiência ali de física, um pouquinho de robótica ali. E o mais importante é a mão na massa. A gente chama de TEC. É uma metodologia que a gente plantou esse ano. Está super sucesso, o feedback está gigantesco, porque as crianças gostam muito. E também vai ser uma das oficinas que a gente vai ter lá no sábado. Uma de livre habilidades socioemocionais, uma de TEC também, para o pai participar junto com a criança. Até porque, Orlando, assim, o perfil da criança mudou, né? Exatamente. Hoje a criança, ela não é mais aquela criança... Eu sei porque eu tenho uma filha de 10 anos... E se você falar, ela fala: ah, por que eu não posso isso? Ah, por que não? Não, por que não, não. Não é justificativa. Eu quero uma explicação por que eu não... Ah, você não pode porque você tem que dormir cedo, porque amanhã tem aula, não sei o que, não sei o que. Então, essa geração mudou, né? As crianças mudaram, né? E a escola também tem que se adaptar a esse novo, exato, essa nova geração. Inclusive, a nossa campanha de mídia esse ano é o ensino da próxima geração. Porque depois da geração Z, ou seja, os alunos que nasceram depois de 2010... A gente chama os alunos de geração alfa. E geração alfa é a geração dos alunos que são super conectados, que já são mais proativos, que pensam mais, que tem mais informação do que antes. Então, esse aluno tem que aprender a lidar com emoções, esse aluno tem que saber ser proativo. A terceira oficina, Márcio, que a gente vai ter, então, uma de habilidades socioemocionais, uma de TEC, que é essa tecnologia de experiências criativas, e a outra é de bilíngue, né? O Alfa, a gente tem um programa bilíngue, né, que a gente implantou lá em 2017, já aqui em Toledo. E aí, assim, surgem muitas dúvidas dos pais do que é um programa bilíngue. Orlando, tem vários programas bilíngues aí no mercado. Qual a diferença, né? Por que que é importante? Eu costumo falar para o pai primeiro, né, que da necessidade. Orlando, qual a necessidade que eu tenho do meu filho hoje, de 2 anos, né, aprender outra língua? Eu costumo falar que é mais uma oportunidade do que uma necessidade, né? Se eu for puxar para o lado da necessidade de saber inglês, eu não preciso nem ficar falando muito tempo aqui, né? Mas a oportunidade está no fato que uma criança, quando ela tem de 2 até 10 anos ali, ela faz mais sinapse, ela cria mais conexões e ela está mais aberta a aprender outro idioma.
E aí o exemplo que eu dou para os pais é, imagina que se hoje seu filho tem a idade que ele tiver, até 10 anos, você se muda para os Estados Unidos, vai morar lá, né? Você concorda comigo que ele vai aprender inglês em uma velocidade muito maior que se ele estivesse aqui? Em um ano ele vai estar falando. Isso é pelo fato dele estar imerso num lugar onde todo mundo fala inglês, né? É o tempo em que ele está em contato. Ele olha na televisão, ele vê inglês. Ele vai na padaria, está em inglês. O vizinho fala inglês. É. Então, o aprendizado de outra língua, Márcio, depende do tempo que o aluno está em contato com ela. A gente chama de imersão. Então, o programa do Alpha, que é um programa que nós construímos aí há 10 anos atrás e começamos em Cascavel, com uma metodologia própria, né? É um programa em que a gente tem uma imersão grande do aluno na língua inglesa. O aluno da educação infantil, né, de 2 a 5 anos, ele fica metade do tempo na sala com uma teacher. Ele, como ele está aprendendo até a falar naquela idade, ele só reconhece a teacher pelo inglês. Ele acha que ela só fala inglês, porque ela só se comunica em inglês e ela dá uma aula só em inglês, mesmo que ele não saiba o vocabulário. Daquela forma, o aluno aprende de forma natural a língua. Porque o ser humano, o processo é esse, né? A gente escuta. Exatamente. E primeiro fala, depois você vai aprender a escrever. Então, é o processo natural. É o processo natural. E assim, o desenvolvimento de vocabulário do aluno é super maduro. E é mais fácil. É mais fácil, porque a professora está dando uma aula de matemática e falando em inglês. E o aluno já está associando o objeto à palavra, então ele aprende naturalmente. Então, a gente tem esse programa há 8 anos, a gente começou esse programa lá em Cascavel, a gente já tem alunos formados no high school, que é o nosso, que é a cereja do bolo, quando ele chega lá no ensino médio, ele termina o high school, que já foram para fora, estão fazendo faculdade no exterior, enfim. E hoje tem muita oferta bilíngue no mercado, né, Orlando? Mas assim, qualquer lugar... Todo mundo fala que é bilíngue. Fala que é bilíngue. Orlando, qual que é a diferença? O que, que faz diferença? São três coisas importantes. Primeiro é o tempo que ele fica imerso na língua, né? Então, no Alpha, a gente tem metade da carga do infantil, ele está em contato com uma teacher, né? No Fundamental 1, são 10 tempos que ele está em contato só com uma teacher. Isso é muito importante. O tempo que ele está imerso faz muita diferença. Segundo, a equipe. Não adianta ele estar imerso com uma teacher se ela não sabe falar inglês, se ela não pronuncia corretamente. Então, aí está um outro grande diferencial, que se você for olhar no detalhe e comparar os programas bilíngues, você vai ver furos. A gente hoje tem na unidade um supervisor bilíngue. Eu tenho uma pessoa que tem esse CPI, né, que é uma certificação internacional, que ela é quem contrata os meus professores e garante que eu tenha nível de inglês da todas as minhas professoras. Então, ela audita as minhas aulas, ela entra, vê se a professora está falando inglês, ela mede o nível. Então, isso é muito importante, porque tem várias parcerias bilíngues, você contrata um professor para colocar ali, e Márcio, não é fácil contratar gente qualificada que tenha certificação. E o terceiro, o nosso material. A gente usa um material de Cambridge, né, que é associado com essa metodologia de imersão, que dá bastante resultado. Então, assim... isso vai ter uma oficina também no sábado, uma oficina bilíngue, com uma teacher nossa, dando a aula, né, só como inglês. Como se fosse para... Como se fosse para lá. Pra lá. Que horas que vai... Antes, eu preciso mandar uns abraços aqui, ó. A Larissa Ribeiro, o Fábio Oliveira, a Cris Miranda, lá de Curitiba. Ó, a Cris é fanzaça, nós temos o selo super fã. Né, Aline Oliveira? A Aline está aí hoje, a Bruna, a Jéssica, todo mundo... Nossa, pessoal de Curitiba. Cara. A Cris mora, ela é toledana, ela é um ser híbrido, eu brinco, né? Porque ela é de Toledo, foi para Curitiba, adora aqui, nos assiste sempre. O Márcio, jogador lá de Medianeira, o cara que sempre está ligado na gente também. Grande abraço. E a Dani lá de Ouro Verde do Oeste. Dani, ó, beijão para você. A Dani sempre nos assiste. Um grande beijo para Dani também. Orlando, que horas vai ter Legal. Esse Alpha por um dia? Como é que vai ser? É gratuito? É gratuito, vai ser nesse sábado, vai ser de manhã, se não me engano, começa às 9 horas da manhã. Lá no Alpha Toledo. Na Maripá. Na Maripá, exatamente, bem no finzinho da Maripá. Quem quiser participar, pode ligar na unidade e se inscrever. Ou entrar no site e se inscrever. Pode ligar lá, as meninas têm um formuláriozinho.
Orlando, estou matriculado em outra escola, né? Já tenho certeza, mas gostei do que você falou, quero ir lá conhecer. Posso? Seja muito bem-vindo. Eu costumo falar para os pais, né? E até para as pessoas, para os professores, que aprendizado nunca é demais, né? E viver uma outra experiência, quem sabe você abre a cabeça e acha interessante, enfim. Não custa nada. Não custa nada. Vai assistir uma aulinha lá com a gente, leva a sua criança, que na pior das hipóteses ele vai ter um dia super divertido. De que idade? A partir de que idade? De 2 aninhos. É ensino infantil e fundamental 1. Então quem está até o 5º ano do ensino fundamental 1 pode ir, que vai ter uma aula bem legal. Ó, e tá aqui, ó. Deixa eu mandar um abraço pro Adenilson Venturini. O Venturini tá sempre nos assistindo. Tá na consórcio Araucária na escuta. Essa é boa. É um fanfarrão. Ó, tá aqui na página do Acontece de hoje, ó, o anúncio do Alfa. O Alfa por um dia, o telefone, anote aí, ó. Depois a Aline coloca lá nos comentários, 3252-1784, tá? 3252-1784. E aproveitando, aqui, ó, tem uma foto do Mauro Cine com o Bugu. O Mauro era novinho e o Gugu mais ainda. 1997, ó, desfile da Império Serrano lá no Rio de Janeiro. E não é que os dois eram parecidos mesmo, cara? Olha aí, ó. Parecido, ó. Caramba, era mesmo, cara. Ó, bem parecido. Parecido, rapaz. O Mauro tava gordinho, o Gugu também. Tava parecido. Ô, Orlando, deixa eu fazer uma pergunta. Em relação a custos. Uhum. Tudo isso tem um custo. O Alfa trabalha com bolsas. Aí, por exemplo, tem uma família lá que tem o filho na escola pública, pô, deu uma aliviada no orçamento, melhorou, eu quero colocar numa escola particular, mas é muito caro. O Alfa tem bolsas, as pessoas podem procurar, pode aproveitar esse dia para ir lá. Inclusive, nós tivemos uma prova de bolsas agora no sábado, né? E aí, Orlando, vale só bolsas? Você não conseguir tirar 100%, você vai conseguir tirar um desconto da mensalidade. É claro, Márcio, que depende da quantidade de vagas na turma, né? Tem turmas que, como nossa rematrícula é bem grande, tem turmas que já estão enchendo, né? Mas tem sim uma pessoa que quiser procurar a gente. Orlando, eu não fiz a prova no sábado, mas eu ainda quero fazer. Pode ir na unidade, marcar um dia, a gente tem a provinha, né? Você faz a provinha lá com a gente. Ou vai nesse sábado, assiste a aula sem problema nenhum. Assistiu a aula, gostou, quero fazer. Pode fazer a provinha e marcar para a gente conversar, não tem problema nenhum. A gente é super acessível nesse sentido, tá? Bacana. Então é bem legal mesmo. Hoje o Alfa está Cascavel, Toledo, Ponta Grossa? Hoje nós estamos em 10 cidades, Márcio. Estamos em 8 cidades do Paraná e 2 cidades de Santa Catarina. Desculpe, 3 cidades de Santa Catarina, que é 7 cidades do Paraná e 3 de Santa Catarina, que é Chapecó, Blumenau e Jaraguá do Sul, né? Então já estamos com quase 8 mil alunos aí. Olha. E tentando inovar em educação. A gente gosta muito de trazer coisa nova e formar essa moçada que está chegando aí para um futuro que vai ser muito diferente do que é o de hoje. E principalmente, você citou essa questão da medicina, e realmente o Alfa, eu até brinco, virou um pré-curso de medicina, né? Porque é impressionante o número de aprovações. Realmente isso. É impressionante. A gente surgiu disso, né? O Alfa tem 32 anos, né? Começou lá em Cascavel e desde o início, o diretor pedagógico nosso hoje, que é o João, que foi o fundador, né? Ele sempre teve essa vertente muito voltada, né, para uma escola de excelência. E só que assim, a medicina, Márcio, a gente fala muito de medicina, quer dizer que não aprova nos outros, não é isso, né? Medicina hoje é o mais concorrido, então, entre aspas, é o mais difícil. Então, quando a gente fala quando se aprova no mais concorrido, no mais difícil, a gente acaba conseguindo passar nos outros também sem problema nenhum. Mas a gente está investindo muito em formação, né, a gente... Em todas essas cidades que eu te falei, a gente já tem uma escola desde a educação infantil, né? Porque a gente sabe hoje que daqui a 10 anos, 15 anos, as necessidades para entrar numa faculdade, talvez até um processo seletivo seja diferente do que é hoje, não sei, né? Mas a gente consegue tá aliando as duas coisas, a nossa formação com excelência, que a gente sempre teve, com a formação enquanto pessoa, enquanto cidadão, que a gente acha super importante. Bacana. Ó, o nosso convidado aqui, eu sempre que venho convidado aqui, eu gosto que ele peça a música para encerrar o programa. E aí eu vou te dar um tempinho para você pensar, enquanto a Aline já vai se preparando lá. Enquanto isso, quero destacar aqui, ó, no fim de semana tivemos os 10 anos da Garante Oeste. Está aqui o Esperoto, o Carolo, que comemorou 10 anos
com conquistas e novos ideais. Uma notícia não tão boa assim, desde ontem já está valendo o novo preço do gás de cozinha, né? Ontem se comemorou o dia do doador de sangue, inclusive essa semana o Banco de Sangue de Toledo está com uma atividade diferenciada. E aqui uma foto lindíssima do Parque das Aves, que já bateu o recorde de visitantes. O ano passado foi o maior número, com 830 mil visitantes, e esse ano o Parque das Aves já ultrapassou este número. Muito bem, seu Orlando Júnior, e aí? Que legal. Música vamos encerrar o programa? Pode ser qualquer uma? Qualquer uma, a Aline é a nossa DJ. Por onde andei, do Nando Reis, então? Mandou bem, hein? Aliás, Nando Reis, que esteve aqui recentemente no show lá no Empório Santa Maria, mandou um abração para os ursos. E é 14 de fevereiro, Aline? Já. 14 de fevereiro tem Frejá. Frejá no Empório Santa Maria. E sábado tem Alfa por um dia. É, então isso. Não esqueça, entre em contato lá com o Alfa, tá? Depois você entra aí nos comentários, vai ter o telefone do Alfa. Alfa por um dia, para você conhecer um pouco mais dessas novas metodologias que estão sendo implantadas. Discussão socioemocional, o TEC, que é tecnologia, e também o ensino bilíngue, que você terá as teachers lá. Toda manhã lá no Alfa por um dia. Muito bem. Ao som de Nando Reis, vamos encerrando o programa nosso. Agradecer o Orlando Júnior. Obrigado, viu, Márcio? Obrigadão. Prazeraço. Prazer. Estamos de volta amanhã. Lembrando que hoje à tarde tem a inauguração do SEST Senat, tá? 16h lá no Jardim Panorama. Um investimento aí em torno dos 14, 15 milhões de reais. Da FETRANSPAR e do SEST Senat aqui em Toledo. Beijo a todos, uma ótima terça-feira, até amanhã. Tchau, tchau.